Efeitos sonoros. Esse jogo só o Mário vai jogar. O Marito, nosso querido Mário, vai improvisar agora, sem fala, sem usar palavras, vai apenas usar os efeitos sonoros providenciados por Anderson Bizoc. Vamos pedir para a plateia sugerir uma profissão. Levantem a mão para eu ouvir algumas sugestões. Não, levanta a mão primeiro só para eu conseguir ouvir. Escoteiro? Ah, escoteiro não é profissão, mas é legal, né? Escoteiro. Então, um escoteiro vai aparecer no jogo dos efeitos sonoros. Só o Mário e o Anderson fazendo os efeitos. Começa agora. Você daria pro escoteiro Marito uma medalha de quê no final da cena? O cara se matou. Medalha de honra ao mérito, então. Era um escoteiro suicida. É um escoteiro que matou um passarinho, cortou uma árvore. Não, você é incrível. É um escoteiro que, em sentindo frio dentro da barraca, derruba uma sequoia pra fazer uma fogueira.